armação e montagem das prateleiras. Deve-se seguir a nivelação do primeiro suporte ao último, gente. De maneira que as prateleiras fiquem bem alinhadas, né? Fique bem rente, bem plana, bem nivelada. Então, use uma mangueira de nível ou nível para nivelar a fixação dos suportes. Bata nível usando uma das partes, né? Inferior ou superior, e vá seguindo o nível com uma régua ou com um nível de pedreiro ou uma ripa para deixar todos alinhados. Um aqui e o outro no mesmo nível. Nada de ficar assim, gente, porque isso irá influenciar muito na hora da armação, posicionamento, no encaixe das gaiolas, como também na estética das prateleiras e do seu criatório. É bonito ver tudo alinhadinho, além da funcionalidade, né, da prática, fluindo bem. O encaixe da gaiola encaixando tudo certinho, para não ter problema.